Descobri que meu carro é uma bomba. Então hoje a gente vai fazer meu carro fazer o famoso flutter. Qual carro hoje você compraria com 40 mil reais tão bom quanto esse aqui? No último vídeo que eu postei falaram o i30, Corolla, Azira e Civic. Porém o Civic não chega aos pés desse carro. Eu tive um Civic, depois que eu comprei esse Peugeot, eu vi que o Civic é uma carroça. Infelizmente algumas pessoas ainda têm preconceito quanto a Peugeot. Porém nenhuma outra marca consegue entregar o que a Peugeot entrega hoje em dia. E você ainda acha que esse carro é uma bomba? Você não compraria Peugeot hoje em dia? Sério, realmente, até 40 mil reais não tem nenhum carro tão forte ou confortável quanto esse. Pode falar o que você quiser. Sério, me apresenta algum carro de 40 mil reais, novo, turbo, tão forte quanto esse aqui que eu mudo de ideia na hora. Pode falar bem, pode falar mal, mas eu continuo me divertindo com o meu carro. E se você gostou desse vídeo, não esquece de me seguir pra acompanhar tudo que eu vou fazer nesse carro. Agora eu vou deixar vocês ouvirem o famoso flutter. Não sei se dá pra ouvir, ó. Que isso, fazendo flutter.